Na noite escura, sentado numa esteira, olho o céu. Vejo as estrelas com o seu brilho cintilante aparecerem lentamente. São belas as nuvens que nascem por acaso e vagueiam sem destino. São belos os momentos de eterna solidão. No meio do oceano, uma paz suave refresca a mais profunda nostalgia. A vida é um poente na terra e no mar. Subo a montanha com um simples olhar. Por entre as frestas das árvores, uma brisa suave conta os segredos da eternidade. Pego no cajado e lá vou, serenamente, caminhando, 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 caminhando.